Award por compra producto ng Patrahabolo na premium product agencies. Cocoa powder, baking powder, saco de salo, zeta douche, saco de fruta para doar na bolo, coco raspa, racente, cherry, dadel, cané, multigrain, almendra, neche, cachipete e nos tan famoso arinha sunflower, natur tamayo. Na onda, na premium product agencies. E no lúbida, nos tan famoso Johnny Cake Mix, just at water. Ele vem bem, tá de Deus, ele tá por baixo de leite, para mim, pouco teco, coffee, bebê com leite aqui dentro. Coffee tá fria, teco fria, tá aqui que é sangue. Leite tá chute, as patas aqui dentro de mim. Já, tá aqui. Coffee tá claro. Você vem bem, tá de Deus, que quer me leite aqui para entrar, porque eu não me culpo. Mas traz o leite, Maieta. Quer me leite aqui? Golden Burger. Olha a nossa minha, para não comer. Não. Essa aqui tá fácil para abrir, fácil para ser. Nada de quando guarda bleque com quando eu fechei de almas. Fácil! Leche Evapora Oldenburger, um produto de Alemanha de qualidade e na um bom preço. Leche Oldenburger, fácil para abrir, fácil para ser. E limpa de... Bonocci. Awe, nós também apresentamos um programa cargado com duas receitas. Nós também temos um cookie de cornflakes Magic Time, mais a duas trajadas cornflakes com tamanda ouro, cornflakes Magic Time. E também, nós também temos outro snack trajado com cornflakes Magic Time, com alta bolita de pasta San Jorge. Então, é pasta San Jorge que também tem um bom pasta com o supermercado, um pasta de boa qualidade, mas um preço bom para o pueblo. Já? Pois nós também temos cookie de cornflakes Magic Time, bolita de pasta San Jorge, e de esplenda nós também temos um batido de mango com chia seeds, e de Best Caribbean Brands, a preparar um duche receta que chama causa, é uma receita de Peru, com tá batata machicada com sua space reina, então com sua tomate, com huevo, com aguacate, e na, pois mais de duas meses. E depois nós passamos para Costa Ulés com Naísa. Naísa precisava de um par de snack campeão, ué. Pois você na mesa tem de cava, programa está cargado com duas receitas na trove. Nós queremos um danque de coração na Cap Salon Vilmai. Cap Salon Vilmai sempre está sorrindo para nós cabelos luzes, saludável, bonita. Yeah? Vilma está dando esse tratamento na assina, que sempre o cabelo queda echt saludável. Pois um danque de coração na Cap Salon Vilmai e naturalmente nosso make-up também está de Cap Salon Vilmai. Nos brilho está de Optica Select. Nós temos um bom produto, de maneira sempre vai acostumar com nós recomendar produto de qualidade. Nós vamos começar com Satex Agencies. Satex Agencies está orgulhoso agente de leite Bonlay e leite condensed Bonlay. Nós temos leite Bonlay, tem dois tamanhos, bleque grande e bleque chiquito. E a bleque, leite condensed Bonlay tem um sweetened, um jovão. Então tem um que está bem com menos... que está escrito aqui, descremada com grasa vegetal. Já cheque isso aqui, está na um preço mais barato também e um leite condensado de qualidade, porque tem um tique menos caloria e está trabalhado com zeta vegetal. Orchid Sunflower Oil, também tem uma boa marca de zeta, que também tem um diferente tamanho e preço bom e um zeta para assim, turcos. Tudo é bom produto aqui, está de Satex Agencies. Margarina Remia. Margarina Remia tem uma boa marca de margarina, essa aqui é uma margarina holandesa. E também tem diferente tamanho. Vou estar ganhando também Remia Gold, que está mais bom para botar bolo, pan, cookie, cozinhar com ele. Está turcos para fazer com margarina Remia. Também nós temos maionese Remia. Yeah? Também tem um diferente tamanho, você tem um botter, ou um botter de glass, ou um botter de plastic, e você tem um light, tem mustard e ketchup, yeah? Essa aqui é um tour, está de família de Remia. Café Monterrey, outra marca de coffee bom aqui. Um coffee de qualidade, então é preço, não check e preço com barata. Tudo é bom produto aqui, está de Fral Import and Export. Novo riba mercado, Splenda Naturals Stevia. Este trabalha com extracto de stevia.
Mas a bom smaak mesmo, nós até um par de receita acaba e nós salimos campeão. Pois queda pendente para mais duas receitas preparadas com Splenda Natural Stevia Extra. Badia tem uma linha completa de Space Ray para drecha boa comida seu smak, zeta de oleife para cozinhar saludável e uma linha completa de té saludável de Badia. Arco Badia tem té também, flor de Jamaica. Ora nós cabe comer nos carne, nós tá dale té que me ver. Magic Time, com uma variação de cereals para um bom desayuno ou para qualquer momento de dia. Corn Flakes Magic Time está queda crispy de leite. E não está vira mole maneira marca já e o preço está hobby mais barata. Magic Cereals está smak bom e está contendo hobby vitamina e mineral. Frosty Flakes, Fruit Rings, Raising Bran with Granola, Frosty Stars and Marshmallows e hobby mais. Magic Time está um produto americano de uma qualidade alto e para um bom preço. Purba Corn Flakes Magic Time e saboria qualidade. A gente da Fral Import and Export. Fruta e verdura de Del Monte, um produto americano de uma qualidade alto e para um bom preço. Del Monte tem uma variação grande de verdura e fruta de embleque. Verdura de Del Monte para servir canto de comida, oferece uma boa salada e duas fruta para servir como postre ou para preparar duas postre. Ba purba Del Monte su ketchup caba, purba Del Monte e saborear qualidade. Del Monte está obtenível em tour supermarket e mini market. A gente está Fral Import and Export. Desiree, o casta mais a pintura bonita, eu. Maria, também traz um duche de chocolate para nós, baby. Chocolate para soi, não? Três de pouco tempo. Maria, também bem, sim. Não quero pegar o tempo. Passou esse mês, matra. Mas, ué, Desiree, como também sei que está bom, está bom. Então, machalie, o três quartos de bilhete caliente, baixa o envelope de suas mês. Batia esse neque da clapa, bebê. Antio, como aí está em articulado em suas mesas? Antio, tá tudo hora me cupera, tá passa me bebê no supermercado. Montanha, me tem que dizer, suas mesas, tá bebê mês. Agora nós estamos um dia mais aqui em Costulas e mirando os ingredientes no soco. Naísa põe nós delante aqui no saco da coisa boa para baitim. Naísa, conta. Boa noite, Desiree. Boa noite, televidente. Sim, sí, agora está super bom. Agora nós temos três tremendo receitas de spam. Onde tu conheces que spam? Logo, nós estamos sinceros. Tu ainda está andando depois do chão, por mim que nós aqui. Que a gente tem três receitas, costam fácil para fazer com spam, que está mais econômico para tu vende. Claro, aqui na costa das botanhas, tu costa obtenível. Ok, que ventura ingrediente na Naísa também usa, está obtenível naturalmente aqui na costa. E naturalmente, para brindar um queiro, comprar boa coisa aqui na e conversar com Naísa também. Se bom comprar algo, sempre vai Naísa, está clara para conversar e explica. Naísa, que vai começar a se acaba? Bel de Israel, nós aqui nós Las Palmas, nós andamos aqui black de lá, nós aqui começamos a quente, é um red chili sauce. Sí. Nós temos um tique de ravinha com suco, um tique de complete season de Badia. Diz para si é um tique duro. E o sauce também é um tique mais líquido. Mas nós temos um tremendo pizza. Oh, great! Vai batendo, não? Pizza tinha o herói. Uhum. Então, o que mais é great? Mas também trazer com gordita aqui, não? Sim, sí, nós temos aqui gorditas. Nós usamos naturalmente no spam. E nós temos um Hawaiian spam pizza. Ok, aqui tem spam, anasa, nós temos bacon, Canadian bacon também, tomate cortado chiquitito e cebola corá. Ok, bom, nós só usamos a dica aqui. Sim, mas nós comemos a coisa de uma fecha de um país segundo, já nós só usamos a dica, nós não temos muita dica, então nós temos que ter candela para começar a cozinhar nossa bacosta. Já nós temos Canadian bacon, nós tomate com cebola corá, então aqui nós agregamos spam, da guerra sonato. E questa clapa non si può mettere una pizza. Ok.
Agora, a nossa clapa deixa a nossa pizza, não? Nós vamos pôr sauce para a nossa pizza, não? Isso aí é sauce. Nós vamos pôr spam com a nossa deixa. Nós vamos pôr um tique queixa dentro. Nós vamos pôr aí, veja. Nós vamos pôr um tique queixa massa viva. Tena viva. Anto cabia com o nosso delicioso pineapple. Então, o que vai forno? Aguenta bij van maar zo minstens 10 minuten naar 375 graden. Naisa, met de mira wat ik bezig met algo gampion aquí, wat ik mushroom seco, contanos. Wel, is de perfecte mushroom. Nos ook een mushroom, nos in keer de oven maar zo minstens 5 minuten, met salu, peper, een tikje olive oil. Dus weet je, ze hoe het dat klaar, nos ook een spam, nos waspeer, gewoon maar net denk je waspakketje, nos waspeer. Nós boa um tiki cebola tomate a dengue ande nossa yene de nos mushroom tá ok nossa corta nos banana hecho sí. Bom nossa corta é mais fino possível nossa enquanto tu picks para ter nem mais ok aguenta sorry ande para último é queijo que nós usamos para nos pizza nós põe um tiki vive mushroom também ande para mandar mais ou menos 10 minutos junto que pizza de oven na 375 graus também. Na 375 graus também. Na isso acaba com duas receitas, agora está bem com ele três. Aqui nós temos cucumber cortado em blocos, tomate, cebola corrada, apple, aguacate, então tem spam, ela tem um par chiquitito acaba, então tem um par mais grande, está lorê. Tem paneiro-mel aqui, que está um spicy douche, então está assado em seta caliente, não é isso? Correto, Daisy. Então, tu estás que te assa, nós temos começado a nossa salada. Ando já disse, mas não sou costa clara aqui, catá, não sou boa tu com o assunto. Vou pôr o abacate na tampa dele. Vou agregar isso para queijo com nossa sopa de e duas outras receitas, não? De nossa boa, não? Apple também que daqui de? Sim, não, nós pôr isso aqui na tampa. Ando, nós estamos usando spam chiqui-chiqui não com nossa asa. Também põe assim. E assim, Naísa apresenta a salada com um de um comchi junto, ela põe seu dressing, não? Ela põe o spam que tá mais grande, dá um par mais grande, assa, arriba, e assim na duche, e lhe vou botar um duche salada fresco com spam. Aí essa sua receita dá um taclavo, essa mesa, mira, mesa está yen de coisas boas aqui, tudo preparado com spam. E agora, Naísa, o que mais botem para nós? Well, eu vou aqui, mas acabei de um duche que eu bebo com nós, Welch Sparkling White Grape. Está sem álcool, nós vamos pôr algum fruta, tem apple, pineapple com kiwi. Pero, by the way, over de nós, tremendo pancho que nós usa água. É pancho que está tremendo, Xanang. Tremendo. E não está pega. Bom, o mestre usa zeta. Está fácil para limpar. Está duradero que mende. Sabe? Tramontina. Perfeito pancho para botar em casa. Ok. E, by the way, Cosio Leste tem uma tremenda oferta de spam. Vou simplesmente baitar uma receita com spam. Poner na Facebook page de Cosio Leste Curaçao. E botar chance para ganhar. É bonita sede de veia Tramontina aqui. É pancho Tramontina. 4 black spam, 2 de cada, é um de com menos sal ou é um jovão, e é bonita t-shirt aqui de spam. Pois, tu logo botem quase, põe uma receita preparar com spam, riba e Facebook page de Cosulias, e botem chance para vir a feliz ganador de é bonita set de panche aqui. Naísa, tá roupa com os bons tipo a purba aqui, bota até de mic agora, se botem mais tempo de mic para mim. Sim, claro, daí você vê, dá-lhe purba numa. Dá-lhe purba. Essa aqui? Pizza, mas chora-me que é por ver pizza aqui. A minha estima. Isso aqui é algo barato, com o passe para uma quantidade de gente. Então, quer ver-me? Seguro não lhe pedi mais, isso aqui. Que é bem, tu quer, você não gosta de ler, então vai casar, vai ter. Minha sora.
Master Naisa, master, master betaalt Robbie. Hoppie douche, Roy. Esta bom, aqui você quer na isso na costa olhar essa coisa bom sotim. De maneira que dá com mais carinho e dedicação na isso apresentava. Diferente receita mais trove e corda, tudo ingrediente dá com tudo o qual que usa, está obtenível aqui na costa olhar. Na isso ela conosco, isso tem outra luna com Deus que é trove. Tem outra luna com Deus, pode andar, guarda você tanto aqui. Dushi postre e cos dushi para qualquer celebração preparar com leite água e leite condensa marca Bonlei. Cheesecake, bolo de glass, três leches, quesillo, gelatina com fruta, icing de leite condensa para baixar riba bolo e passa boca e hobby mais receita dushi. Leite água e leite condensa marca Bonlei está obtenível em tour supermarket, toco e mini market. Agente da Satax Agencies na Sportland, Jesus. Borg, obtenível em Tour Supermarket e Mini Market Bon Surti. Tour Bon Cucinado, mestre tem Orchid Sunflower Oil de nan cucina. Para cucinar um duche estobá, passa pisca, galinha ou carne, passa huevo para servir uma salada e traz diferentes duche bolo. Orchid Sunflower Oil está obtenível em 5 diferentes tamanhos e na um bom preço para pueblo. Orchid Sunflower Oil está obtenível em Tour Supermarket e Mini Market. A gente da Satax Agencies. Quality Dishware está uma linha completa de serviço moderno, duradouro e na color branco e preto. Bomba de apartamento, boto, weekend house e rondô de piscina. Nossa tra paquete de regalo para qualquer celebração. Também nossa hurta yo e scalpa boa fiesta. Share nos Facebook page Quality Dishware e botin chance para ganhar um guarda-bon de 75 florins tour luna. Quality Dishware. Na Cerro Rawer 42B, nos horário de dia luna para dia viernes de 2 horas para 6 horas, ou dia sabra, gente dia, ou por bel nos para trá un cita. Nos te invitamos para passar na Optica Select para escolher um bonito brilho for de nossa coleção grande de marca na Prada, Fendi, Vogue, Tommy Hilfiger, Bulgari, Dolce Cabana, Versace, Calvin Klein, Ray-Ban, Jonathan Kate, saque especial para muita jovem, nos preços Santa Comissa foi 125 florins para arriba e nos está por direito para o segundo Bobby Spot Money. Pois de toda maneira, nos está por ajuda a nossos clientes. Óptica Select está situada na retonda de lante de Misa de Yahweh. Óptica Select, Vision is Life. Mais produto bom de Fral Import and Export, Del Monte. Tu rende saco Del Monte da un bon marca di verdura e frutta d'emblechi. Del Monte ti un variação grande di verdura nan, cu ta binden dos diferente tamaño e echt ora bo purba, bo ta mira con fresco e verdura nan akita. Compara bo mes e bo ta mira. E e frutta dushi nan di Del Monte, un ta cos di papia mes. Botinha fruit cocktail, nós temos disso um par aqui, né? E o que me gusta também é botinha fruit cocktail light também. Pessoa que gosta algo light, botinha são também no sugar added, exceto é sliced peach e pera também na diferente tamanho e também pera, mitar pera ou pera de slice. Tudo é bom produto na aqui, tá de Del Monte. A gente tá Fral Import and Export. Eu vou acabar de clarear a candela aqui. Nós estamos começando a pôr 40 gramas de margarina Reimia. Nós estamos pondo dentro. 40 para 50 gramas. Nós estamos aqui dentro de um tiki. Nós temos harinha pan sunflower. Vou começar a bom produto nosso traco. Harinha pan sunflower. Nós estamos pondo um terceiro cup. Trabalho junto com a manteca.
Dat ik dat draai. Antonio Stapone. Lecce, buon lei. Un cup e algo. Non sapone, guarda che da drei bom, un cup e un quarto non sta usa. Fa e birra, guarda che da drei te ore birra poco dichi. Sì, non sa caba, non sta tala che da drei drei drei. Fa e come sa birra poco dichi, ante ore non sta aggrega 8 ons di cheddar cheese. Non sta brua, non sta cambio ore per cucciare il palo. Anto non sta che da drei. Te ora è chesci, larga poco. E te vai a lì. Non sti nos pasta San Jorge che la acaba. Cucina. E pasta San Jorge è un pasta di buon qualità, tu anche qui. Barata, buon price, check price in supermarket, lo sanno questa mira. Anto è che è da bonita, parrari va su curva, mi rea qui. Anche non sti un libro di pasta, non sta che la acaba. Anto a war. Non sta brua e bo po si di dos maniera bo pone bo space reina de non sti e sazon tropical ya yeah? Sigun bo smak e ta duna smak e dune un bonita collo tambe non sta pone e bacon bites tambe di badia ma sha dushi tambe ta baia de na smak non sta pone un tiki cayenne pepper ya yeah? Pa e ha un tiki pica leo allá, sí, anto e consomé de pollo, también te va a ir un tique de, tiene un telepasina, se quieres me está salo, pero si no está pone hopi, otra dry, no se apague candela cava, dry bom, anto yo uno sti brua e pasta a ding, pasta también te va a ir a ding, te encosta con manti quasi te mana me se da limpi. Mette l'osso un tiki. Assina. Anto cu ham tamme cortana blocchi, 50-60 gram. Na smak. Poi cos ora bocca ben mescle, bo purba tambe, si è ta falta smak, bo pone mas smak a cerca. Non sta brua tu cos bon, anto e sa che e mescle che non sta la ghe para fria, bon pro me con non spo forma e bolita na. Chiamen assina lì, bo snack ta cla, e mescla ta clanto, no? Pacchirato non spo forma e bolita na. Televidente na boa noite. Menina, você está acostumado de mim que eu tenho uma coisa fácil, doce e barata. Ah, eu não sabia um cookie de cornflakes. Sim, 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 mas tem um bom cookie de cornflakes. Um cornflakes marca Magic Time. Tem um cornflakes de boa qualidade e um bom preço também comparado com outra marca de cornflakes. Vai lá que é para bom mês e bom noite aqui. Antônio, mas eu vou fazer um beijo cookie. Ah, eu sou um três, eu sou um mês, venta de manhã de cookie. Eu sou um que também tem uma combinação tremenda na vida. Ah, eu sou um mês, não é toque de chocolate. Exatamente, é uma combinação de toque de mama com you. É receita de mama com you. Vai querer dar uma mama com you, tem gostinho de verdade, verdade. Mas eu comecei a minha hora, aqui não me tem suco. Come manteca? Margarina remia também. Remia, sim. Quanto? Botei um pacote de margarina remia? Um pacote de margarina completo, ando com 4-3 gramas de suco. Ok. E me também com suco, porque vou... Me também crema e saque, então nós também bem. Ok. Apreciar o que botei Cas de palo da quizim Santa Cruz erote na fim Tá de monte me dá bem. Para o panha de qualidade, tá escândalo do mês. Não tem panha casual, panha deftar, panha esportivo, tudo coisa. Não tem vestido de pia até cabeça. Boxer, não tem jeans, não tem pantalão, de todo tem aí. Ah, eu me vesti casual, o ar que para mim, Roy, tira um visto de jeans para mim. Olha que jeans. Olha que camisa também, de boa qualidade. Não me nem me vista, me queda repetir. Não tem coisa como da vesti, dois botões aqui da dembo man, ou foda, tem fiesta para a bola, um bicho está fofo, passou o botão a bola fofo. Não, coisa de qualidade. Tem um bom vestir, segurar, segurar, botar aqui da blit blit. Passa na scanner, você está comprovado você mesmo. Mais bom produto de Fral Import and Export.
polderkaas, un kesi ku agana premio nang internasional. Eta bina kasi 25 sabor, bota hanyene tamayo grandi, un tamayo tiki mas pareo anto tiene chiquito baby polderkaas akitambi. E baby polderkaas akita great papotina kaas, uende yega ta de un rato yora bota tra algo dushi ku polderkaas. Harina pan non sa falta de mi cucina. Tiene harina pan blanco e tiene harina pan hel e tambe e mescla de maiz dulce, masha dushi papo tra bocca chapa nan, of me ne mi sa si, bruon tiki dembo harina pan tambe pa qualche receta ku bota tra. E ketchup del monte. Del Monte ta un buon marca con os mesa che tiene hoppi anni arriva al mercato. Pues è ketchup na che di buon qualità e na ta bina differente tamaño. Tutto buon prodotto na aki ta di fral import and export. Sta cremando e manteca con suco. Non sta aggregare e huevo den. Den e huevo mesora ma in che vaniglia. Pa mi non lubita seme mi ta pone fania junto que huevo. Vota agregar ese idén y mezcla de manteca con suco. Aquí nan, lo que mi tia aquí nan preparata, mi arriña seftadi mes, mi baking powder magic time, ando que suez mes. Ma prua tu tres junto. Esta baia mezcla un tiki. Ando nos ta agregar. E mezcla de arriña, den y mezcla de manteca con suco. Uno mata para ahí. ¿Viste mi carne con flakes, papá? No, más con la pa. No, guaca aquí, cuman, con la carne. Cuman, más con la pa. A mí no gusta la pa cos, no. No. Para la carne, cuman, pone 4 cucharas para mí de badía. Esa aquí de cinnamon con suco adentro. Sí, es cinnamon sugar de badía. 4 cucharas para usar mitad de water. No suá. Juist. Mezcle. Dat doen we een douche smaak. Want als ik naar mijn moeder mira, mezcle ze het aan de tempo aan mij. Als ik dan ons mezcle, het is klaar. Dan doe ik een scoop die ice cream. Met de 1. En dan met de tirele dingen mezcle. Ja. Want als je niet, moet je tapelen met cornflakes. En dan moet je loren een bolita kunnen nemen. Als je naar ons een plantje klaar preparat met bakpapier, moet je ponele ribadje. Plate un poco, anto bota set 3 di e chocolate chip nang denje. Et un cos facil anto duche combinacion, no? Di cornflakes e cioccolati e chocolate chip, ambo. Entro costa smelt un tiki shonam, paso a waki, a ve nos tingu bisa, venta corriente bai, a ve te erco dai. A ve da corriente bai, a erco dai, no? Te erco dai, a ve la nostra cae, me me filma shonam, perché nostra papa so daki. Tá coisa não usa passa, pero nós estamos seguindo para adiante normal, normal. Sim, ó, nós estamos lore assim, né? Deixa um tique, mete, vou forno para acender a caba. Já, mas acender o forno a 350 graus. Põe um tique, leu o fio outro time, senão não muito cerca, correto. Não põe não muito cerca, porque como que tem baking powder, a gente plama um tique, então também reis mais nada, mas assim, é de ordem de baking powder, então põe não 30 outro. Para o cookie, reis bonita. Of bolo di mes tambe, e biaki non sa tra cookie, però normal bota tra bolo tambe. Magic time, buon baking powder, buon price, anto et reis bonita. Buon prodotto qui nano, anto barata, buon price. Badia ti un linea completo di Space Ray pa dreccia bo cuminda su smak, zeta di oleifi pa cucina saludable e un linea completo di tè saludable di Badia. Anto Badia ti tè tambe, flor di Jamaica. Ora nos capi come nos carni, nos ta dale tè, chi me ver. Entros, masha dushi me saludable. E tabi na diferente sabor, mi favorito sa strawberry, pero bote na vanilla ku chocolate tambe. E ta pata pata, e ta yena bu pata pata di energia. Saludable,
e bom smak. Bota beber menta, bota que da yen pa gente menta, mas Jesus ora nem bota dar um comer a trove. Pero entros, bo po tros de enje. Serious Magic Time. Novo riba mercado. E tem Magic Time que um variação grande de cereals, tanto pa ene grande, pa mucha nan, e eta echt um marca americano de bom qualidade. Eta yin yin di vitamina e mineral e é preço nan, é preço super bom. Outro dia que vou vai ao supermercado, busca a marca Magic Time. A gente tá fral import and export. Badia, Space Reina di Badia. Nós tem pavo, Badia tem uma linha completa de Space Reina. Nós tem giz algum para compartir aui. E barbecue seasoning aqui me gusta usar, para ora me tem barbecue. Eta echt do na boa carne um douche smak. Black pepper, e sea salt e el yolof rice seasoning que a supermercado pega mais duro mesmo. Quando o stock acaba, pero agora o stock tem back shonan. E yolof rice seasoning aqui está master para botar arroz. A mim está ponendo em sopi, para brulhar de maionese, para trazer salada, pois está hopi bom. Sazão caliente também. Põe uma galinha na forno, estrói riba dieta que dá com tique pica mais duche mês. E fried rice, para botar trabo arroz. E essa sazão tropical, cu of sin achiote. Se está dando uma máquina turcos. E badia também tem algum simia na mais saludável, como flax seed, e chia seed, e extra virgin olive oil também de badia. Tenan de badia, tenan saludável, diferente sabor de té. Flor de Jamaica também, botan yene flor, ou botan yene té isoquias nan. Ya, de badia. E Swiss mes tá bebe mes, echt. Tá douche pra bobo sim, da merdia, se tem que ofmeinte, disfrutar de um douche coffee de chocolate. E nós te recomendamos Swiss mes. Tudo bom produto na aqui, tá de Peters Distribution. Cucina e traja bolo, PEM Dentur Cucina. PEM Original, bahasa webu repa of carne. PEM Olive Oil, bahasa carne of wok. PEM Grilling, pa spuit riba grill pa evita e carne di pega e hasa douche. PEM Baking, kuting arinha ding, pa spuit forma e plancha di bolo. Pa cucina e traja bolo, PEM Dentur Cucina. Agente di PEM, ta Peters Distribution. Hopi di Zeta Orchid Sunflower Oil, de un weia. So, nostro bello è un snack che è stile deep fry, guarda, non stiamo basta Zeta. Anto mi sta chitando, pida di mescla. Non sta ponè, non sta passè, promè, den arinha pan. Ja, engle, mi sta parla net omgekeert, wel, ja, mi sta secca di weia. Sì. Però non nada, non sta passè, den arinha pan promè. Non mi cambia. Sì, vuoi cambia? Sì. Sì. Ok? Despe non sta sigui per webu, passè den webu. Saquei foi de mesca de huevo, então nós estamos pondo em cornflakes Magic Time também. Já, cobri é bom. Então vou pôr raça na mesora, ou vou pôr vriz na também e raça no momento que vai servir. Então está bom para a huela mais assistente, já me manda que ela na cornflakes aqui banda. Não igual com a seta tá, se não seta tá claca, a gente acaba. Ah, você trabalha com a mamãe, assim, bom? Sim. Ok? Passei de huevo. Essa é a nossa caba com o tour. É bonita, não. Essa é uma brain bonita, sim. É que a não tem essa roupa, não? Não. Está de espanha e é corte brain para fora. Se tiver para matar. Ainda não, Roy. Oh, oh. Bom, não me irei promessa, vai ver, já posso buscar coi purba. Não, manda brother com minha, manda brother com. A menina provou para o meu cubo. Babá, ué, ela botou papel op. De verdade, verdade. Matava, só sem morte com leite. Não, botei com ué, botei com ué. Só caminha, é ué, não cué, então é conflito da gara. Não, bota papel com o Roy, não? Não, pura para leite. Assim, reto, riba leite. Pura para leite, não chega, riba no osso. Então, assim, não está raçanando. Tour. Sim, eu vou sim. Mas já duas meses está, então, mas já ali. É tão legal que muita gente ajuda a tratar também, não? Eu mesmo penso que eu vou pôr um aqui, um e um. Bam, mande mais, vou papo, mas mande mais que para. Mas um adulto assim para raça de mês, não? Sim, sim, sim. Não vou assistir para comer.
Boca da Yen. Boca da Yen, Roy. Mas já duas vezes não está aqui, tá? Claro? Vou posso beber só só plain mesmo, tá comendo bom, não, Willem? Ou com sweet and sour sauce? A mim é só sauce, só. Uhum. A mim é comer um caba, então o orme também purba e... Cookie aqui, você. Cookie que é... Também tem seu cornflakes em dia, não? Grosso, grosso, tá? Então que baking powder magic time também tem uma combinação perfeita. Bom! Então isso é mesmo, é chocolate, isso smaca de... Vou me dar uma teoria de uma receita? Sim, tem combinação, então a mamãe com o Jun. Sim, sim, nós sim. Nós dois sabemos que é coisa nova, não? Uhum. Hopi doce, hopi doce. Então está fácil para trás, sem muita coisa. Está fácil, não está algo caro, para fazer leite que muito na casa, que vem... Tal vai. Oi, tira na boca, mas nem vou dizer, velho. Mas nem que não se boque, para bentar na boca, para trazer tamanho um pouco mais chiquito, agora já sabe que não. Eu vou dizer, bentar na boca, mas nem mistar, nem coisa. Vou querer bentar na boca. Ok, pois de maneira que nós apresentar duas duas receitas na duas com entre uma família junto para ir trazer, não? Correto. Zela. Justo. Vou passar tempo junto com a família, assim, não estou leque muito não, interagir muito não. Sim, sim. Hopi bom. Ok, Willem, que mensagem está tu com os pau, hein? Muito espero que você enjoy de nossa receita, não? De minha parte, mas chego hopi e carinho. Então, meu sansa, de mim, coisa fácil e então barata. Também, bom, não tem nenhuma excusa para não ir por banana na casa. Então, sim, suja muito hopi, coisa. Sim, suja muito coisa. Mas não tem tempo para correr e falar para coisa, não. Ah, você que papo não vai me dar porba? A mim também, de porba, cookie ouro, não. Roy, eu? Master Roy. Roy, o quê? Segundo. Ah, tu um palo aqui, Roy. Toma, Roy. Você é pra mim que o Leto chega. Mas matava já sem morte o Leto. Gas da macha prático pa hiba na weekend house, la man camper of cheese pa botin den gas pa momento ku gas por kava. Eta obtenible den su maleta, en nota pisa, in nota tuma hopi espacio pa movi kune, ni pa guarde. Eta sende automático, en nota gas ta hopi gas, y e candela ta bon alto, pa kaba di cucina de un rato di ora. Hasi vida fácil y agradable ku practi gas. Cocina más con menos gas. Agente da Sunny Trading. B&B Bakery Supplies também traz um edifício novo, mais grande, para ser possível seu cliente não meu ainda. Nossa muda vai ter um edifício de Sorefan, que está situado pegar com o nosso mesmo edifício. Nós está bom de estoque com tudo artículo e ingrediente para trazer bolo, cosduchi, pão, panduchi e tudo artículo para adornar bolo. Caribbean Bakery Supplies é o mais grande e bom sortir na Corsou, Aruba e Bonneiro. Corda like nos riba Facebook. Caribbean Bakery Supplies, a muda despegar com o edifício, den edifício de Sorefan. Nós está guardado. Nós está invitado para subir trape, vai na segundo piso de Satax Agencies e mira no showroom grande com tour artículo e aparato para horeca. Para hotel, restaurant, supermarket, snack, catering e tour bom cozinhador. Nós temos um sortido grande de cooler, vriscamer, stove heavy duty, forno, wasbak, machine para slice beleg, rice cooker king size, enfim, tá bom mesmo se passa e mira. Na onda, na Satax Agencies. Entrust Nutrition Shake para todo momento. Ora acaba de beber um Entrust, está alimentado curva e quita hammer seguro para 2 horas. Entrust está reemplaçado um comida e está contendo solamente 220 calorias, hopi vitamina e mineral e está obtenível de 3 sabores, vanilla, chocolate e strawberry. Por beber frio ou na temperatura de câmara, está smak mesmo bom. Entrust está obtenível de supermarket e botica ou por comprar um K de 24 Entrust na Manrique Capriles. Tur fim de luna nos tem uma esquina caliente com hopi produto na um bom preço. Corda like nos Facebook page Manrique Capriles. Entrust Nutrition Shake para todo momento. Nossa revista Daisy Ray, edição número 19, já está arriva ao mercado. E sabe que tem edição que nos chama Daisy Ray na Madeira. Da mancha duche receita mesmo, dos senhoras que estão no cofre aqui a cozinhar para nós e queremos agora me vista com a receita na bom duche e echt com nota difícil para cozinhar.
pues esta echt un revista variaco cominda la mayoría ta cominda sí pan nandi madeira barbecue espetada costulesta me compartí un dulce receta de vamos a bacalhau con natas com tabaquiao, com crema, com batata na forno, tinha famoso espada que eu pisca na madeira, já bacalhau na forno também macha macha duche mesmo, muito hope para mencionar, pan nang também macha duche, mas é pan que tá pan nang tá bolo de milho, e tá trahaco harina pan branco de nje, então com anei sat, é tu macha macha duche mesmo, pois busca boa edição, Daisy Ray, novo novo riba mercado, Daisy Ray número 19. Mas bom produto de nosso host sponsor, qual da Best Caribbean Brands, Sidra Cerecer. Um bom sidra na um bom preço, com diferente sabor exótico. Está obtenível com ou sem álcool. Buscuchi Itamarati, um buscuchi que subi mercado pega macha duro mês para seu bom smack e seu bom preço. E tem o look também, aquele look que batanha de dulce de leite, batanha de strawberry, batanha de chocolate. Dushi para você, gewoon plain com kop coffee of padorna, bo tuches nang, ya, e look. E bo tem e diferente sabor nang di buscuchi Itamarati e e bombonela também. Masha dushi sa que tamo ita. E bombonela tamo ita zuiver di e marca Itamarati. Gomes da Costa, tuna fish, salmão e sardinchi Gomes da Costa. Tem e salmão também, masha dushi que menta é puro salmão, nada de hueso com cuero. E o sardinho também tem um filet, na diferente sabor, ou o sardinho na tradicional. Tudo é bom produto na aqui, tá de Best Caribbean Brands. Um duche receita preparar com esplenda, batido de mango com chia seeds. Nós temos 200 gramas de mango frio, 250 ml de magra melk frio, 10 gramas de chia seeds, com uma cuchara, 40 gramas de Quaker oats, uma cuchara de Splenda no calorie sweetener e 5 blocos de eggs. E para a preparação, está mais fácil, nós temos casca de mango, slice de comida que está fora de pipita e pisa 200 gramas. Bate tutti gli ingredienti fini di un blender, llena e mescla in due glass, non sta pone un slice di mango riba cada un e stroi poco chia seeds riba nan. Sirvi nan mesora. Na lugar di magra milk può usa unsweetened almond milk tambi. È candidata a chita per due persone e cada battito ta contiene 205 calorie, 4 grammi di fat, 8 grammi di proteina, 39 grammi di carboidrato. Agente de Splenda, da Manrique Capriles. Like nos Facebook page Manrique Capriles, para você dar bom informar de nossa esquina caliente de bom produto para um bom preço, riba tur fim de luna. Arinha de pão Sunflower, um bom arinha de tur tempo. Uma arinha saludável, traja com trigo saludável. Tur se mantém container fresco, fresco, tá drenta, pois um bom arinha para trás turcos, pan, cookie, bolo, pois tur banquer. Oh, é cara que tá conosci. Tá bueno e Desirei, não? Sim, como vai, Tancleta? Oh! Ata Desirei também aqui! Mira aqui, contame, tá aqui o ega tem com harina pão, ué? A ué tá festa de harina pão, tem. Tem funte com espinazo, funte com wortel, funte com coco, funte com paquiao, tutu, flatap, empaná, passapalo, pão bati e bolo também! É que vem da festa de harina pão, mas dentro! Mira minha boca coreal, porque... Eu tô aqui pra que segundo! Já como tancleta de tanto quilômetro corrida em dashboard, tancleta me sacou pra trás, flatap! Mira que vuelvo, me sacou pra trás, pero me sacou pra comer, sim! Harina Pan, nossa falta de mi cocina. Agente, Fral Import and Export. A tu nome, amigo Wilma. Oh, é cara que tá conosci. Tá Wilma e Desirei, não? Sim, como vai, Tancleta? Oh, até Desirei também aqui. Mira aqui, contame, tá aqui o ega tem com Harina Pan, ué? A ué tá festa de Harina Pan, tem. Tem funte com espinazo, funte com wortel, funte com coco, funte com paquiao. Tutu, flatap, empaná, passapalo, pão bati e bolo também! É que vem da festa de harina pão, mas dentro! Mira minha boca coreal, porque... Eu tô aqui pra que se agudir!
Ya como tancleta de tantos kilómetros corrida en dashboard, tancleta me saca con patrón, flata. Mira que vuelvo, me saca con patrón, pero me saca con pa' comer, sí. Harina Pan no sa falta de mi cocina. Agente, Fral Import and Export. A tu nombre, amigo Wilmo. Poldercast garantía pa' queche de calidad y de bon smack. Poldercast es una variación de más de 25 smack interesante pa' gustador de queche. Queche nan traja con leche de vaca, cabrito y carne. Entre otro, young, belegen, oat, cuspeiserei, champaña, chile, pepper, groene pesto y rode pesto. Poldercast è ottenibile da differente tamaño, queso grande di 4.5 kg e baby cast di 380 g. Poldercast è ganador di medaglia di oro di International Cheese Awards in Inghilterra. Crea un dulce ambiente nella tua fiesta con Poldercast. Agente da Fral Import and Export. Ma che è? Tu quer ver minha índia de Deus? Você deve estar parada a trabalho com pastete aqui dentro, tu conta chumba aqui. Bora, tá saindo chumba. Bom dia. Mas tu que me tá sem roubeça? Tô ligado pra ter bristola aqui. Guata aqui, comida. Tu quer ver minha índia, ura, que comida de estresse, de coisa aqui. E ele também bate na porta. Pera, bota aqui na porta e volta, viu? Marieta, bom dia. Que se rita, mas de Deus, você mandava, chão. Pera, tá aqui tá passando aqui, não. Tá com a manteiga de neve. Chão, tu já tá uma manteiga do Pedro, vai com uma pra minha tienda, pra me ter amigona. Patrão, bom bolo. Margarina Reina. Ah, sim? Pedro, vai tienda pra mim, vai com uma manteiga, Reina. Anda bom vir aqui, mientras boia a manteiga. Marieta, quando arriva Pedro, sim. Ai, não, dizirê. A mão que Pedro tá pra dentro, come batata, se há. Com maionese, Reina. Oh, Pedro, não tá se vega. Oh, dizirê. O que oportunidade tu já pra me dar um programa? Como assim, não? Pra mim tá um pouco propaganda, Pavo. What, dizirê? Pavo bolo, não chupa? Margarina Reina. Todo dia. E depois dizirê, depois... Oh, mãe, eu tava pra mim, eu fui. Tanqueta, tá como que me anda, mané? Um guarra-guarra assim daqui. Eu, tá dor de espada. Para, naqui mesmo, me aterrissar aqui na hora do vídeo, mãe. Mãe, acabei em castrix, tem que bem e plancha, me cabe. Graia, não tá vendo? Chega a estrepo, põe ela, plancha aqui. Ai, não, Tanqueta. É, tá doce. Aqui na Capsalão Vilmaia não está se turcos. Tratamento para cabelo natural, anti-caída, cabelo seco, botox e pela também. Ui! Ai, mas que tão bonita! Capsalão Vilmaia, mi Capsalão e a World Tancleta também. Papel não tem Capsalão, mas é galho como Capsalão com queixo double. Ai, não, Tancleta, mas o cabelo nunca mais. Capsalão Vilmaia está querendo arroz santo, mas é caminho para baixar as granas. Botambe que cambia para um new look, Capsalón Filmai. Ay, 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 nos tiene dulce vida, nos tiene cosa de más. Un dulce receta prepara con tuna fish Gómez da Costa. Causa. Causa ta batata llena con tuna fish Gómez da Costa y esa que es un dulce receta de Perú. Nos pese de 8 batata, un tiki salo, tabasco, 6 lamunchi, 4 cucharas de zeta vegetal, un tiki amarillo yellow coloring, 4 bleques de tuna fish Gómez da Costa, un cebolla corrà cortato chiquito, 3/4 cup di mayonnaise, 2 tomati e 1 avocado di slice, 4 uovo RB duro, ando después nostra slice, nan, 2 cucciare di piticelli di chop e mitar tomati. Pone agua de un way arriba candela, nos agrega un tiki salu, que batata nan e la que batata nan RB bira moli. Scorre agua, la que batata nan fria, después nostra casca nan e machica nan fini. De un comci a parte, nostra brua junto un tiki tabasco, lamunchi e juice di lamunchi, zeta vegetal e sal una smack. Brue mescla che de batata machica, non sa agrega un tiki amarillo yellow color in padune e batata un bonita color e drei bon. De un altro comci, non sa pone tuna fish Gómez da Costa, cebolla corà e mayonnaise, drei bon. Non sa llena mitar di mescla di batata de un forma rectangular o di qualche forma di glass. Set bon arriba e cubri e bon completo. Pone un lag di avocado di slice, un lag di tomate, un lag di uovo e aqui arriba nostra bella e mescla di tuna fish Gómez da Costa. Ultimo, nostra pone e sobra batata arriba, nostra pacche bom per 30 altro bom e nostra dorne, secondo me, smak sia con tiki piticelli di chop, off, cusblacci, salada rondo e gie, cibollo, corra, uovo e rebe, poi secondo me, fantasia. Nós temos que fazer esse caso para 2 horas, para ser a pouco, e depois nós temos que cortar e servir duchas na salada fresca. A gente de Gómez da Costa, Cerecer e Itamarati, da Best Caribbean Brands.
Naturalmente, è cosa che ta bomba può servire con sidra cerecer. ADM Spring Up Flower e Sunflower ta e arinha patra pang, pansera, pandushi, cookie, bollo, tert, pastechi e snack. Pues un arinha patra turcos. Sunflower ta obtenivo la saco di 2 liber, 5 liber e 50 liber. E Spring Up Flower na saco di 22.5 kg, pues special pa panaderia e tradodicos. ADM Spring Up Flower e Sunflower ta e mio arinha criollo di tur tempo. Agente ta Premium Products Agencies. Magic Time, con una variazione di cereals per un buon desayuno o per qualsiasi momento di dia. Corn Flakes Magic Time ta queda crispy den leche. E non ta vira molli maniera marca ya e il prezzo ta hopi mas barata. Magic Cereals ta smak bom e ta contene hopi vitamina e mineral. Frosty Flakes, Fruit Rings, Raisin Bran with granola, Frosty Stars and Marshmallows e hopi mas. Magic Time ta un prodotto americano di un qualità alto e pa un buon prezzo. Purba Corn Flakes Magic Time e saboria qualità. Agente da Fral Import and Export. Desidero casta baixa pintro bonita, io. Maieta, mas traga duas chocolate para nós beber. Chocolate para só, não? Três é pouco tempo para mim. Maieta, me bebe, sim. Não quero pegar em tempo. Para sua vez mesmo, mas traga. Mas, Desidero, como está a missa aqui, está bom, está bom. Então, mas já li, com 3/4 de leite caliente, baixa um envelope de sua vez mesmo. Batia esse neque da clapa, bebe. Anto, como aí está a articulada sua esmês? Anto, está tudo hora me cupera, está passando a viver no supermercado. Montanha, me tem que dizer, sua esmês está bebendo mês, mês. Ai, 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 nos tem doce vida, nos tem coisa de mais. Foi nos forno, um buque especial para... Abo ko ta gusto horna pang, pandushi, trasnek, tout lo qual ko ta bay den forno. Nos di un dushi receta aki, pa di anani fiesta. Lo ke mi ta gusto di receta ki nos a trahede buki den estemen di pascu ku kersbom, cortadori kersbom non so usa pa dorne, pero bo use pa qualche occasion, ta bo ta use bo cortadona bo ta cambia pang. E pang ki ta zuiver pa sombra, e ta yena ku balci lora ku speki, no masha dushi mes, echt het un pan soft zuiver. Nos ti mas, esa que tamet un pan hot dog tambe, masha dushi. Iwak, nos ta mostra, kuture potret nan step for step combo ta traje. Nos ti mas dushi receta, esa que ta un pan dushi, ta mostra difícil, pero ku e potret nan, bota wak i traje. Nos ta bisa sempre, dor ku nos ta duna leas hopi ai, nos ta skibi nos buki nan, na un manera que son de mas novato, tambe po lesa, mira i traja. E naturalmente, passa un momento agradabile anche con la famiglia. Fuori nel forno, tu ottenibile del Turbo Candle, qui in Corsau, e anche in Aruba, in The Wet Stores, in Aboneiro, in Flamingo Bookstore. Fuori nel forno, un buchi sacca fuori forno. Entrust Nutrition Shake, per un buon desayuno rapido ma inta. E Entrust qui è fatto come sistema di biba. Ma è facile, per preparare per sali, passa man quebo Entrust in cadentas, botimbo desayuno junto cubo. E ta llenavo pa sigur 2-3 ore, e eta yen di vitamina. Agente, ta Manrique Capriles and Sons. Corda like nos Facebook page, Manrique Capriles. Mother's Day Bake Sale, dia 13 di mei, di 14 pa chetor, bolo di ponche crema, premo, bolo di glas. Tu resa aquí? Pa 35 florin. Pa mas informasyon, po bel 518-2835. Mother's Day Bake Sale. Kos bon tabaiting! Turno sene nang na Holanda, kuta bestel nos buki na via di website, nos tin ku splika algo awe. Diferente bia nos ta hanya reklamo despe basta dia, ku nang a bestel buki na paga, pero na non recibi nang buki nang. Awo lo ke ta pasa tasyo nang, kutin ora ina nang ta paga, via na mens bankrekening, pero na no amanda email ku e address pa no sa una ta mande bukina. Of na paga via un bankrekening di un otro persona riba un otro number, anto na amanda email riba un otro number. Anto tu resi nenta trese confusion. Ta pese nos ta pidi pa ora ta bestel buki of revista for di Holanda via nos website, corda manda email ku tur information e lo que ta importante, bo numbi telefon, bo address pa nos manda e bukina pa so ku nos anye sen, ku nos anye sen, pero nos non sa, non so anye address, nos non sa una pa poste, ok? Pese nos kena hala bo so atensyon,
acorda war, pa tur costa yena, yes na votare si bibo buki ku revista na de un rato di ora, de un pari di na Olanda. Nostra revista Daisy Ray, edition numero 19, edition che nos attraha na Madeira, ya tariva mercado. E tu edition carga con 12 recetanan di Madeira, recetanan saludabile e masha masha 12 mes. E tu obtenibile den Turbo Candle e tamme den differente supermarket e botica. Amante della ricetta, di maniera che non con mascia carino e dedicazione, non si presentava altro dei Sireis Gourmet, ma sta messa a mira con mascia hopi ricetta, in nome di nostro turco, a presentare a Naisa, Cosciules, Willem, e turno sponsor d'antame con questo programma che è possibile, non credo sia a vostro tour un felice Pasqua, ma anche Giosche. Danke per vostra attenzione, passa un felice noce, passa 12 giorni di festa, e la che non si vista, te otro luna con poderi Dios. Dui! Buon Pasqua!